Era meia-noite. Não se ouvia um sussurro nas redondezas. Um homem com a faca na mão passava manteiga no pão. É, a manteiga sempre cai pra baixo. Ou sempre cai pra cima. Sei lá. Enfim, não é sobre isso que é o vídeo. Eu só queria mostrar a faca, porque sabe o que nós vamos fazer com essa faca na mão? Nós vamos... Tá cozinhando. Nós vamos abrir um caixão. Uma caixa grande. Um caixão. Tanto faz. Nós vamos abrir esse negócio aqui, porque sabe o que, que tem dentro? É muito provável que tenha plaquinha de 100 mil inscritos aqui. Eu não tenho certeza. Então, mesmo que não seja a plaquinha de 100 mil inscritos, o título vai ser sobre a plaquinha. E eu vou mostrar de qualquer jeito. Seja lá o que tiver aqui dentro, vai aparecer no vídeo. Promessa de Humberto. Então, vamos lá. Ah, eu só tinha botado preto pra assustar vocês, vou botar uma blusa menos dark. Mas fala que você se assustou aqui nos comentários, porque senão vai ter sido tudo em vão aqui. Colocar uma camisa preta dá trabalho pra caramba. Pronto, tô menos dark, tô vinho. Estou vinho, então estou chique. Enfim, eu só queria abrir aqui e mostrar pra vocês. Que felicidade, eu espero que seja essa plaquinha mesmo, né? Mas vai ter um especial de 100 mil inscritos. Eu estou formulando as ideias, mas enfim, eu só queria, nesse vídeo daqui, abrir com vocês, pra vocês verem junto comigo a plaquinha de 100 mil inscritos. Porque 100 inscritos não há 100 mil inscritos, não é? Então é graças a vocês que eu formulei essa frase maravilhosa, e nós vamos abrir esse caixão maravilhoso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Um homem com a faca na mão. Eu senti um negócio duro, eu espero que eu não tenha furado nada, meu Deus do céu. Enfim, vai dar, vai dar, vai dar. Tá abrindo, gente, tá abrindo, tá abrindo. Tá escrito YouTube. Tá escrito YouTube, então eu acho que é do YouTube. Eles dão um plástico bolha chique. Os vizinhos não vão gostar muito. Essa é a melhor parte, eu não preciso da plaquinha. Ficou mais agudo o som porque o volume e a espessura do plástico ficaram mais finos. Está chegando. YouTube! Essa caixa preta? Por que preta? YouTube é vermelho? Mas enfim, ai meu Deus, ai meu Deus. É, como é que a gente faz? Que eu quero que vocês vejam junto comigo. Ok, vamos lá. Eu espero porque esse foco aqui... Olha só, eu sei focar. Também já fiz fotografia, se não soubesse focar... Ah, droga. Olha só, ai meu Deus. Tá claro demais, tá escuro demais. Olha a plaquinha, meu Deus do céu. Exatas, exatas. Congratulations for surpassing 100 subscribers. Ah, moleque, olha o foco. Eu sei focar o negócio. Meu Deus do céu, olha que coisa linda. Ah, que bonito. Enfim, vamos voltar vocês pra onde vocês pertencem. O negócio é grande, meu Deus do céu. É maior que a minha cabeça. Eu pensava que era um trocinho pequenininho. Dá pra ver o meu reflexo. Essa placa é bonita. Essa placa é bonita. Olha só, meu Deus do céu. É aveludada por trás. Dá vontade de passar a mão. Dá vontade de passar o rosto. Meu Deus, que delícia de placa. Mas é meio solta. É melhor eu não, fazer isso. É melhor eu não fazer isso, mas enfim, chegou, graças a Deus, ainda bem, meu Deus do céu, eu fiquei esperando esse negócio por quase 2 meses, 100 inscritos, não se chega a 100 mil inscritos, mas a nossa meta agora é 1 milhão, já estamos em 125 mil, de acordo com os meus cálculos, em 2050 a gente chega a 1 milhão, se o YouTube existir até lá, se a internet existir até lá, né? Então, gente, muito obrigado a todos os inscritos do canal, todos. Se você tá aqui
Se você foi o primeiro inscrito... Não, você não foi o primeiro inscrito, porque o primeiro inscrito foi o meu outro canal, que eu não vou falar qual é. Se você foi o último inscrito, se você foi o primeiro inscrito, fala aqui nos comentários há quanto tempo você tá aqui no canal. Eu quero saber. Se você me conhece, tem pessoas que falam, ah, eu conheço você desde os 100 inscritos. Aí tem outras pessoas que falam que eu conheço, ah, desde os 50 mil. Fala aqui nos comentários pra eu ver, mais ou menos assim, que pessoas ainda me assistem. Será que tem gente desde lá o comecinho que continua me assistindo até hoje? Fala aqui nos comentários. E dê um oi para este bebê. Este bebê eu chamarei de... Que nome você me sugere pra dar pra ele? Uai, tem um cabelo aqui? O que importa é que agora a gente tem que achar um lugar pra pendurar esse negócio. Algum lugar pra pendurar esse negócio, vocês vão me ajudar a achar. Vamos lá. Eita! Esse negócio não parece muito... Como é que se fala? Resistente. Não parece muito resistente, não. Se liga, eu tenho meu tigre na sala. Meu tigrezinho. Olha só o foco do tigre, ele é 3D, ele é mó legal. E eu tenho esse meu quadro aqui. Esse quadro foi uma fotografia que eu fiz. Eu não sei qual dos dois eu posso substituir. Eu poderia colocar a plaquinha também no banheiro, né? No banheiro, mas não faria muito sentido colocar uma plaquinha fantástica dessa no banheiro. Então, eu tenho que escolher se eu vou substituir você ou você. Olha só, eu vou entrar em casa, a primeira coisa que eu vou achar vai ser ó. Exatas. Congratulations for surpassing 100,000 subscribers. Ah! Opa, não vai mais perto. Então, olha só, ó nós! E o quadro continua ali. Tchau, tigre, você não deveria estar ali. Olha só, meu quarto, que maravilha! Meu quarto não é a sala. Enfim! Enfim, gente, muito obrigado mesmo por ter me assistido todos esses anos. Eu sei que eu parei por um tempo, eu parei recentemente também, mas por causa da faculdade, né? Tá cheio de trabalho pra fazer, então não tá dando pra gravar muito vídeo. Mas muito obrigado por vocês que continuam me dando apoio depois de todo esse tempo, depois das loucuras de fazer o canal de fotografia, depois voltar pra Exatas. Você que tá me acompanhando desde o começo, ou você que se inscreveu agora no canal e tá dando uma olhada nesse vídeo. Ou você que ainda não é inscrito, se inscreve! É de graça! E você ganha uma gravata borboleta. Só quero ganhar de 1 milhão agora pra isso. Sinceramente. Quem liga pra plaquinha? Se eu ganhar mais um desses aqui, eu não faço a mínima ideia de onde vende. E é isso, né? Vai sair um especial de 100 mil inscritos. Eu tô elaborando as ideias aqui na minha cabeça, mas vai ficar bem legal. Não vai ser esse negócio clichê, não. Vai ser um negócio bem, ó, nível Exatas pra cima. Então é isso, muito obrigado por ter visto esse vídeo. Eu conto com o seu like, eu conto com o seu favorito, eu conto com a sua inscrição, se você ainda não é inscrito, porque 100 milhão de inscritos, não há 1 milhão de inscritos. Essa não fica tão boa, mas rumo a 1 milhão!